Olha só, o Ministério da Pesca e Aquicultura vai habilitar mais de 1.000 embarcações à política de subvenção ao óleo diesel para o ano que vem. Em relação ao benefício fiscal, nós vamos saber mais detalhes agora com a Carolina Morim, que é coordenadora-geral de desenvolvimento da pesca industrial amadora e esportiva do MPA. Seja muito bem-vinda, Carolina. Uma satisfação recebê-la aqui no canal AgroMais. Boa tarde, Thiago. Boa tarde a todos os espectadores. É um prazer para o Ministério da Pesca a gente poder estar se valendo aí desses canais de comunicação para poder estar em contato com o nosso público. Muito obrigada pelo espaço. Bom, então conta para a gente aí o que significa para a pesca artesanal industrial brasileira essa subvenção integral do ICMS ao diesel. Sim, pois então, a gente tem uma lei, que é a Lei 9.445, que é de 1987, que ela instituiu essa subvenção, só que ela só foi regulamentada no governo Lula em 2010, e a partir de então ela vem sendo implementada, porém com um sucateamento, digamos assim, né? Então a gente tem aí regras ainda muito defasadas que precisam de ajustes, mas o governo e também um orçamento que vem sido diminuído. Então a gente está hoje, por exemplo, em 2023, teve-se um orçamento apenas de R$112 mil para a política, mas o governo está empenhado em retomar essas atividades, né? Em retomar esse subsídio para garantir uma pesca mais competitiva, para garantir que o nosso pescado ele tenha uma abertura no mercado internacional, para que o nosso público ele possa, para que nossos brasileiros eles possam consumir mais a proteína do pescado, que é uma proteína saudável. Então está em votação no Congresso, na Câmara dos Deputados ainda essa semana, a PELOA, que está com uma proposta de destinar R$5 milhões para execução dessa política em 2024. E nós esperamos aí que a gente tenha sucesso, uma aprovação aí em relação a esse benefício. E a partir disso, então, o governo ele habilitou mais de 1.300 embarcações para poder ganhar o desconto do ICMS nos estados, diretamente no abastecimento do óleo diesel, e além disso também a subvenção federal que é requerida aí conforme ele vai fazendo os abastecimentos. Então é mais ou menos assim que funciona a política. Tá certo. Carolina, agora esse benefício é apenas para embarcações já habilitadas, né? Serão quantas? E aqueles pescadores que não tiveram o barco habilitado ainda, o que, eles devem fazer? Então, a partir de 1º de janeiro até dia 20 de janeiro, abre o período para recurso administrativo. Então, aquelas embarcações que tentaram se inscrever para garantir a subvenção, mas que ainda não conseguiram ser habilitadas nessa primeira avaliação, poderão reencaminhar os documentos e será feita uma nova avaliação para que elas possam ser habilitadas. Então, é importante que os interessados estejam atentos ao prazo de 1º de janeiro a 20 de janeiro para mandar os seus requerimentos aqui para participar da habilitação 2024. Tá certo. Essa parte dos pescadores, agora quanto aos fornecedores, né? Quantos que vão atender essa demanda e quantos litros aí de diesel que vão poder entrar também dentro desse projeto de vocês? Sim. Então, a gente tem mais de 100 milhões de litros de óleo diesel subvencionados para o ano de 2024. Temos 52 fornecedores que se inscreveram e estão habilitados. Pouquíssimos não foram habilitados já nessa primeira chamada. Então, tem uma demanda aí de pescadores, mas a gente também tem fornecedores de óleo diesel para atender essa demanda aí das embarcações. Tá certo, então, Carolina, nós vamos seguir acompanhando de perto todos esses desdobramentos, a subvenção tão importante aí para esse setor. Qualquer novidade, a gente volta a entrar em contato com vocês para vocês atualizarem aqui para a gente, tá bom? Muito obrigado, ótima terça para você e até a próxima. Tá ótimo, Thiago, muito obrigado. Estamos à disposição de vocês.